Faz muito tempo que temos andado por aqui. Fomos numerosos, de diversas etnias, falantes de diferentes línguas e com traços culturais bem distintos. Um dia, o nosso mundo começou a sofrer interferências que não eram naturais, vindo de fora, trazendo doenças e epidemias, e pondo uma maneira de pensar que não era a nossa, ferindo a natureza. O homem branco transformou tudo o que existia até então. A história tem, como a gente sabe, que aqui no Brasil tem muitas nações indígenas, né? Então, desde o início, o povo Guarani sempre existiu aqui no Brasil, nessa espaço. A gente não falaria Brasil, mas a gente, como os governantes do indígena, né, nomearam, colocaram o nome País Brasileiro, então, porque nós, no nosso costume, não tem essa divisão. É um espaço que a gente sempre tem, né? Que a gente não chamaria de Brasil, mas, infelizmente, nós temos que fazer isso. Né? Pós-invasão do Brasil, a nossa luta, a luta do povo indígena tem sido diária, tem sido, como é que eu vou dizer, tem sido passada de geração para geração essa luta. Nós resistimos à colonização. E hoje nós, Kanyang, nós existimos. Todos nós sabemos que só no estado do Rio Grande do Sul tinha mais de 23 povos. A maioria foi dizimada. A presença indígena em Santa Maria, ela é perceptível desde muito tempo atrás na pré-história. Ou seja, quando a gente fala de grupos, caçadores, coletores, que moravam na região do Pampa e na transição onde hoje é Depressão Central, a gente pode remeter tranquilamente a 5, 6 mil anos atrás. Onde a gente tem, em Santa Maria especificamente, o encontro de três biomas, né? Que é a parte do Pampa, a parte para além da Depressão Central, a própria Depressão Central com os vales dos grandes rios, o Jacuí, o Vacacaí, e a serra, a encosta da serra, onde habitam outros índios. Então a gente tem no bioma, digamos assim, do campo das Araucárias, no campo de cima da serra, os antepassados dos Caigangue, aqui na região dos grandes rios, os Guaranis, e para o sul, os caçadores-coletores que remontam desde 7 mil anos atrás até 500 anos atrás. A gente acredita que os índios que moravam na região do Pampa são os antepassados dos índios Sahui e Minuanos. Ser indígena no Brasil hoje é... acho que é ser símbolo de resistência. Desde sempre a gente sempre, né, acaba sendo menosprezado quanto cultura, quanto diferença, né, dentro do Estado brasileiro. E então são mais de 500 anos que a gente passa por isso. E a gente ainda conseguiu manter as raízes, né? Mais de 300 povos e mais de 274 línguas faladas. Então, 519 anos, né? E a cultura euro-ocidental, toda essa ideologia euro-ocidental não conseguiu matar ainda nossas raízes, é porque a gente é muito resistente. Olha, com todos esses conflitos que a gente anda tendo por luta de terra, eu não digo que é algo só perigoso, mas eu acho que a gente é muito desvalorizado, sabe? A nossa cultura é desvalorizada. Os portugueses chegaram e nos tiraram tudo, né? E hoje em dia a gente está tentando retomar esse cenário que era de por direito nosso. Só que, infelizmente, com o atual governo, com todas essas políticas, né, que está tendo, favorecendo as pessoas de alta renda, que são os fazendeiros, a gente se sente muito prejudicado com relação a isso, principalmente na minha região, que é a região do Pantanal, onde a terra é super fértil, tem vários fazendeiros, é a região do agro. Então ali é muito complicado, sabe? Porque direto a gente tá tendo conflitos, onde os fazendeiros chegam baleando e queimando as aldeias, sabe, assim, para retomar o lugar. Então, por mais que eu ame ser indígena, por mais que eu goste de assumir o que eu sou,
Hoje em dia, com esse cenário, eu não digo por mim, mas eu digo pela minha aldeia, é muito complicado, sabe? Você não está 100% seguro o tempo todo. E segurança que sempre se apoiou na invisibilidade. Nossa história não é contada, muito menos reconhecida pelo não indígena. Uma presença que incomoda e que se transforma em ausência. Ausência de direitos, de território, de políticas públicas e de vida digna. Tem muitas coisas específicas para falar sobre isso, mas acho que o ponto principal da invisibilidade é que a sociedade prefere que tu seja invisível. É, a sociedade vê o indígena, mas não assume que está vendo. Acho que esse é um ponto muito... É o principal ponto, sim, que tem que ser atacado quando se fala em invisibilidade. Porque, por exemplo, tu pega a história de Santa Maria, né? A própria fundação de Santa Maria, ela tem uma história, né? Sobre uma personagem indígena, né? Entre as narrativas que se contam e que também se inventam. Um conto diz que Santa Maria teria se formado pela união da índia Imembui, filha de um cacique da etnia Minuano, e se casado com Rodrigo, um dos bandeirantes sobreviventes do choque entre as tribos e a expedição de homens brancos. Morotim, como ele foi chamado pelo tribo, casou-se com Imembui, seguindo o rito indígena e também o rito cristão. Eis que nasce o primeiro santamariense chamado de José. Essa narrativa realmente é uma invenção doces embrajados, com essa característica romântica que os historiadores, davam para a construção das narrativas sobre a origem da cidade. A cidade tinha que surgir de alguma forma. E para não dizer que surgiu do acampamento militar da comissão demarcadora, e antes disso não existia nada por aqui, inventou, criou essa narrativa. É muito mais uma elaboração cultural que não interfere para, digamos assim, de alguma forma, tornar o morador de Santa Maria simpático à ideia da sua origem ligada à indígena. Toda vez que tem uma pessoa que vem fazer pesquisa, vem fazer entrevista, tanto como jornal, rádio, televisão, né? É uma pergunta que sempre está no meio da questão que é levantada às vezes da nossa luta. De onde é que vocês vieram? E uma resposta bem simples. Nós sempre estivemos por aqui. E sempre estivemos por aqui, nunca tivemos visibilidade no meio da sociedade não indígena, né, que é os brancos. Né, principalmente em questão de políticas públicas. Meu nome é Natanael Claudino, eu sou cacique da tribo Kaingang nessa aldeia. O nome da aldeia é Kenta Yuktentum, na língua Kaingang. Traduzindo, é a aldeia Três Soitas. A nossa luta definitiva para ter uma aldeia, né, em Santa Maria, iniciou-se, a ocupação permanente mesmo aconteceu desde 98. Né? 98, 99 e até aqui. Eu vou apresentar para vocês aqui a escola. A escola em si, ela tem sido para as comunidades indígenas o ponto de referência, o ponto de informação. As primeiras escolas, né, que foram criadas, que foram colocadas dentro de uma aldeia indígena, né, elas foram, eu entendo assim que foram uma arma que colocaram no meio das comunidades indígenas.
Que tipo de arma é esse, né? Para terminar com a nossa língua, nossa cultura, nossos costumes, nossos pais, nossos avós, né? Que foram, que hoje não existem mais, né? Que contaram isso para nós, né? Eles eram proibidos a falar na nossa língua, que é o caingangue. Aqui, no caso, né, a nossa escola, que se chama Augusto Open da Silva, nós adotemos o português como segunda língua, o caingangue como primeira língua. Nós alfabetizamos, desde o jardim até o quarto ano, caingangue. No caingangue nós alfabetizamos. Depois que vem a outras, a alfabetização em português. Hoje ela está fazendo a inversão disso. As escolas nas comunidades indígenas, ela tem sido uma ferramenta para revitalizar a nossa cultura. A nossa aldeia é 100% falante na nossa língua. Em outras aldeias, né, caingangues também, isso está se perdendo. Jonathan, eu sou cacique, professor. Estou apresentando minhas aldeias, né? A aldeia Guarani, Guaviratuporã. E temos uma escola aqui dentro da aldeia. O nome da escola é Uraijatenondeveramirim. Antes de se formar a aldeia, em 2012, foi o pessoal do assentamento lá do Arenal. Né? Então, a partir daquele ali, com a dificuldade que tiveram no acampamento, passaram muita dificuldade no inverno, com tempo de chuva embaixo da lona. Então, a partir daquilo ali, foi dado esse espaço para que se formasse a aldeia. A gente faz uma atividade de cultura, de agricultura, faz uma plantação para o seu próprio consumo da família, né, dentro da aldeia, onde se planta de vários tipos de agricultura. E a nossa ideia era de iniciar dando aula, trabalhar na sala de aula com as crianças, né, pequenas, né, falando da cultura, né, da língua materna, porque isso é mais importante. Né, depois passar para o português. Mas aí a gente tem uma grande dificuldade também. Né, aí a gente viu, né, como nós professores, os pais, a família, vem notando que estão se atrasando, né, porque estão começando a falar, a estudar na língua portuguesa muito tarde. Aí a gente preferiu, então, trabalhar junto desde o pré-A, pré-B, primeiro ano, assim, primeiro ano, segundo ano, terceiro ano. Português, trabalhando junto. Língua materna com português, com a segunda língua. Toda vez que eu entro na sala de aula, eu converso com meus alunos, né? Incentivando sobre a educação da nossa cultura, e a segunda cultura é branca. Vamos estudar, porque as histórias, né, os nossos avós, eles contam muitas histórias. A história para as crianças, a história para os adultos, sempre na roda de conversa, na roda de uma fogueira, toda manhã ou toda tarde. Mas isso aí é muito difícil, isso aí está terminando também, está se acabando, porque os nossos avós, que conta as histórias, estão morrendo. E essa história está morrendo junto com eles. Né? Então aí a gente resolveu de trabalhar as histórias, né? As histórias da criação, desde a criação do mundo, a criação dos seres humanos, né? A criação da terra, tudo, na escrita, para que essa história não se acabe. Né? Então, isso é a nossa preocupação também. A educação está trazendo bastante, muito, papel muito importante, né? De nós estudar mais e repassar para os alunos, né, que estão se formando, e sobre os direitos indígenas, né? Porque eles estudam as leis, né? O órgão do Estado também, eles estão aprendendo qual o papel da FUNAI, qual o papel da CESAI. Então, tudo isso ajuda bastante. Esse desaparecimento histórico acontece basicamente por três fatores. Primeiro, porque é necessário catequizar.
o selvagem, o bárbaro, o comedor de carne humana, é necessário catequizar. Depois do advento, digamos assim, das grandes fazendas, do fim das reduções jesuíticas, esse sujeito ele vai ser incorporado. Então ele vai aparecer num segundo momento historiográfico como bugre, como mestiço, e aí então ele começa o desaparecimento dele. Com o advento da colonização de todo o território do Rio Grande do Sul e aí a presença dos imigrantes, aí esse índio desaparece de vez. E vão reaparecer agora de novo no século XXI, reivindicando a sua presença, mostrando que eles nunca desapareceram. Eu sou de Miranda, Mato Grosso do Sul, da aldeia Cachoeirinha, um bloco aqui. Eu estou cursando medicina, sou do segundo semestre, cheguei em Santa Maria no início de março e estou longe da família, né? 1.500 quilômetros longe de casa e tem sido uma das maiores dificuldades. Já sofri porque as pessoas sempre me diziam assim, ah, você é muito branca para ser indígena. Você fala muito bem para ser indígena, mas com relação a preconceito de fora mesmo, dos Purutu e dos brancos, foram poucas as vezes que eu sofri preconceito, tanto é pelo fato de saber lidar com toda essa situação, porque desde criança a minha mãe participava já dos movimentos e ela sempre me carregava junto com ela, sempre foi muito ativista, né? Então eu sempre soube lidar com tudo isso por conta dela. Ela sempre disse, ah, você tem que falar a tua língua, você tem que expor o que você é, independente do que as pessoas vão achar. Desde criança eu aprendi a língua e falo junto com ela, e falo com as minhas tias, falava com a minha avó. Então eu consegui quebrar o preconceito assim, né? Porque por mais que ele exista, a gente não pode ficar se deixando abalar por conta disso. É a minha essência, é o que eu sou, e tá tudo bem se as pessoas não quiserem aceitar. Meu nome é Rodrigo Mariano. Em Guarani, meu nome é Karaíta Taindu. E eu sou do povo Guarani. Eu sou natural de Planalto. E atualmente a minha família reside em Erval Seco, que é da terra indígena Guarita. Mas a comunidade lá é Guarani. Eu tô no décimo semestre do curso de Direito. Cara, a maior dificuldade, acho que de todo mundo, é tu se adaptar na correria, né, do cotidiano universitário, enfim, não indígena, a lógica de tempo, a lógica de organização, que é totalmente diferente do que a gente está acostumado a ter na comunidade, sabe? A gente brinca com as lideranças quando a gente vai para os encontros, que a gente tem café às 7h30, às 8h30, aí tem reunião, aí meio-dia já vai almoçar, e aí 1h30 começa de novo, e aí quando é 6h30, 7h, tu já vai jantar. Aí, tipo, é muito metódico, sabe? É muito pautado, assim, as atividades, e aí não é uma lógica que a gente costuma seguir nas comunidades, nas aldeias, né? A gente acorda, né? Os mais velhos sumam o petanguá, fica no fogo de chão, toma seu chimarrão, né? Conversa sobre como que foi, se alguém não teve alguma visão, como é que, né, tá a comunidade, enfim. A gente tem essa lógica de viver, sabe? Pela Constituição, a gente vinha sendo tratado como relativamente incapazes, e bem anteriormente incapazes totalmente. Meu nome é Roseni Mariano, sou da etnia Guarani, curso odontologia. Desde 2015 e venho da terra indígena Guarita. Eu ser, além de ser índia, ser mulher, que é bastante difícil, né? Na visão, assim, ainda que exista bastante o machismo, eu me sinto uma vencedora e lutadora. Eu não vou desistir fácil. Quando você se diz de tal etnia, de tal aldeia, de tal comunidade, você está levando ela, sabe, junto. E o índio não tem dizer que vai trabalhar fora, né? Tá no, sei lá, no sangue. Eu não me vejo trabalhando fora da aldeia.
E eu também nem quero trabalhar fora da aldeia, porque eu estou aqui é por eles, é por mim, é pela minha família, e a comunidade é a nossa família. Então as lideranças, elas dão essa confiança e esperam que a gente retorne. A nossa existência, né? O porquê que nós conseguimos resistir tudo isso, nós indígenas, nós caingangue, né? É que muitas coisas, eu digo, não, ela fica aqui, ela fica aqui. Ele sai daqui, ele sai daqui, ele sai daqui, entre nós. Muitas vezes ele não é colocado no papel. Muitas vezes diz, não, só falar. Não. A nossa resistência, a nossa existência depende, a existência dos meus filhos no dia de amanhã depende de mim, de eu passar esse conhecimento entre nós. Em mãe, em pai, em gato. Gatuna em pi, linilin mui. Gatuna em cron pi, linilin mui. Porque normalmente a gente ensina as nossas crianças para não ser melhor do que o outro, para não ser mais bonito do que o outro. Né? Claro, a nossa pele, a nossa forma física é diferente, mas o sangue e o amor tem que ter o mesmo sentimento de amar um ao outro. Né? Eu sempre falo na minha sala de aula. Nós amamos a mata, nós cuidamos da mata, nós cuidamos dos animais, nós cuidamos da nossa casa. Então por que não cuidar das pessoas também? Aí vem, tem que tu tirar tranquilo, te vou com o Guaremá, Jupivé, Jaguatá, Jepi, Nhandeiro, Coelho, Jajiroviá, Nhandeira Mãe, Coelho, Jajiroviá, O pitava aí com ele, já girou viagem, pi, agora é mais. Aí era me já pi, já ico, nhandereco é ir, já ico, amo. Aí era o pi, retei, tem que já ico. Nem que jurou a coelho, um buteiro, pi, nhandero coelho, já girou viagem, pi. Aí vai ter que tu, agudivete, pão, é.